E aí, galera? Olha o meu galão. O tamanhão dele aí. Aqui eu tô pensando em comprar uma galinha de raça, botar com ele pra tirar a racha. Como ele é bonito. Tirar a raça dele. Deixar eles aí bem bonitão. E como ele é bonito. Tem mais um ali em cima. Só que esse dali é do terreiro mesmo, não é de raça não. E aí, são de raça. Deixa eu fechar aqui pra ele não sair. Mostrar pra vocês o outro que tem. Olha o tamanho dele. Gente, se inscreve no canal, deixa seu like, ajuda esse canal. Tem as galinhas aí. Tamanho da galinha. Primeiro andar. Primeiro andar, eles são do primeiro andar. Olha ele aí. Ele é bonito, é bem empinado. É um pouco nervoso. Olha o tamanhão dele aí, ó, gente. Eu acho ele lindo demais. Vou ver se eu compro uma galinha de raça e vou estar com ele. Aí. Vem aqui, ó. Coisa bonita. Valeu, gente. Se inscreve aí, deixa seu like. Valeu. Ajuda esse canal aí pra crescer, em nome de Jesus.